Oi pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje me deu uma vontade de comer feijoada. E adivinha o que eu vou fazer? A própria. Quem gosta de feijoada aí? Aí é muito bom, né? Hoje eu vou fazer uma feijoada, não com costela de suína, tá? Vou fazer com pernil suíno. Embora o pernil suíno, ele é mais sequinho, né? Porque a costela... É, a suína ela é mais macia, né? Mas eu acho que a feijoada vai ficar boa também, porque o pernil suíno é uma delícia também. Bora lá matar essa vontade de fazer feijoada? Então, eu vou precisar para feijoada 1/2 quilo de feijão preto cozido, tá? Esse já tá cozido, viu, pessoal? Eu deixei ele de molho de um dia para o outro, em torno de umas 8 horas. Tá? Em água, né? E depois eu levei ele pra panela de pressão e cozinhei, tá? Em volta de 20 minutos, mas aí vai depender como que é a sua panela de pressão, tá? E também o feijão, tá bom? Vou precisar aqui, eu vou usar pernil suíno, tá? Eu temperei ele com alho, limão e sal. E usei esse temperinho aqui, ó, que chama chimichurri, tá? É um mix de tempero, de pimenta, de orégano, de sal, salsinha, alho, desidratado, tá? E por que que eu vou usar o pernil? É porque também fazem, embora o tradicional é feijoada com costelinha de porco, eu vou usar esse pernil suíno, tá? E cortado em cubos, tá? Porque também fica gostoso e é uma opção, porque tem gente que não gosta da costela do porco, porque tem que tirar o osso. Então, é uma boa opção o pernil suíno, tá? Mesmo que o pernil suíno, ele é uma carne mais seca, mas quando tiver no molho da feijoada, ele fica mais macio, tá? E vamos lá ver, vou ver como que fica, tá? Por isso que eu tô utilizando o pernil suíno, tá bom? Mas quem quiser... Pode fazer também com costela suína também, tá bom? Que fica gostoso também. Essa é mais uma opção. Vou utilizar 9 dentes de alho picado, viu, pessoal? Tem que ter bastante alho. Alho grande, tá? Que eu utilizei. Sal a gosto. E 100 gramas de bacon. Duas folhas de louro. Ah, e aqui o pernil suíno, eu vou usar 600 gramas, tá? E uma linguiça calabresa cortada em rodela. E uma colher de óleo de coco. Eu já coloquei o óleo na panela e agora eu saio colocando aos poucos o pernil suíno. E agora, pessoal, é só esperar fritar. Essa água, ela vai secar. Aí a gente vai virando, tá? Quando ela terminar de secar, eu vou colocar mais um pouquinho de água, tá? Para o pernil, ele ir fritando e cozinhando aos poucos, tá? Aqui eu já virei, tá? Quando terminar de secar essa água, aí vamos colocar mais água, tá? Eu vou tampar aqui pro cozimento ir mais rápido. Olha lá, gente, carne de porco tá ficando bem fritinha, tá? Tem que ser bem frito, viu, gente? Olha só. Porque automaticamente vai saindo a gordurinha da carne e ela vai fritando, tá?
Aí quando acabar de fritar a gordurinha, que eu vou acrescentar água, tá bom? Tampa de novo, tá? Eu abaixei o fogo pra ela continuar fritando e cozinhando devagar, tá bom? Bom, não precisei nem colocar água, pessoal, ó, porque tá vendo que ela tá soltando gordurinha ainda, tá? Pra mim já tá no ponto bom, porque ela já tá bem fritinha, ó, tá? E aí é só desligar o fogo e vamos para o próximo passo. Em um recipiente eu vou colocar o bacon. E o bacon vai, com essa gordurinha do bacon, vai derreter e ele vai fritar, tá bom? Olha lá, já tá fritando, gente. Tô morrendo de vontade de comer essa feijoada. Olha lá o pernil, que lindo. Tá derretendo já. Ó, tá vendo que já tá saindo bastante gordurinha do bacon? Agora eu vou inserir a calabresa junto, os dois fritarem junto, tá? Ó, tá fritando, tá? Essa feijoada, eu não coloquei carne seca, tá, pessoal? Mas pode estar colocando carne seca também. E essa calabresa, eu tirei a pelinha dela, tá? É a calabresa defumada, viu? A calabresa tá bem frita. O bacon também. Agora é só colocar o alho. E esperar ele também dourar. Gente, que cheiro bom! Não vejo a hora de comer logo. Ó o pernil aqui esperando. Ai. Agora é esperar dourar, tá? O alho. Ok, pessoal? Alho dourado. Agora é o momento do feijão preto. Ai, que maravilha! Olha que delícia, gente! Agora é só colocar agora o nosso pernil também, hein? Inserindo lindo pernil. Agora tá completo, hein, gente? Ó. Nossa. Eu vou inserir também a folha de louro. As duas folhas. Pra dar aquele sabor, né? Vou deixar ferver um pouquinho. Tá? Pra pegar o gosto do alho, do bacon, da calabresa, do pernil, pra incorporar esse gosto tudo no feijão, tá? Que maravilha, gente, olha. Água na boca, hein? Louca pra comer logo. Agora eu vou tampar. Vou deixar ferver um pouquinho. Os sabores incorporar no feijão. Então, pessoal, eu já acertei o sal, tá? Sal a gosto. Tá maravilhoso pra mim. Olha que lindo. Nossa, que vontade de comer, gente. O louro tá aqui, tá? A folhinha. Eu vou deixar mais um pouquinho. Quando eu for servir, eu tiro. Mas pode deixar também se quiser, tá? É da sua preferência. Olha, gente. O pernil. Nossa, demais, gente. Olha aqui. Olha lá, feijoada pronta, tá? Pra acompanhar a feijoada, eu fiz couve,
tá? Como que eu fiz essa couve? Na frigideira, eu coloquei um pouco de óleo, pode colocar manteiga, tá? E coloquei alho e joguei a. E coloquei, já coloquei a couve picadinha, tá? Aquela couve manteiga. E rapidinho, só dá um sustinho nela lá e já retira ela. Pode colocar também sal, tá? A gosto. O vinagrete também, eu cortei, eu piquei bem picadinho o tomate sem semente. Piquei cebola e cheiro verde, salsinha, tá? E eu temperei com azeite, vinagre e sal a gosto, tá bom? E o meu arroz nutritivo, tá? Que eu fiz. Só faltou a farofinha, né, gente? Tá? Mas vamos lá experimentar. Ah, tem que ver o pernil, né? Deixa eu ver o pernil aqui. Como ele ficou. Matou. Ótimo, que a cutela, ela é mais macia. Mas ele também não ficou, gente, duro, ó. Ficou muito gostoso também, porque o pernil é bom, né? Uma vontade que eu estava de comer feijoada, gente. Ó o feijãozinho agora. Vou pegar um pouco de cada agora, ó. Feijão. Eu tava com muita vontade. Nossa, tá muito bom. Não quero parar de comer, gente. Mas, ó, faço também a feijoada com pernil, que fica gostosa, tá? E com costela também, né? Costela suína. Então, ó, uma receitinha que eu tava morrendo de vontade de comer feijoada e eu fiz. E aí, se você não é inscrito, ó, gostou do vídeo, por favor, se inscreva. Vai ter muito mais receitinhas. Beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau! Ai, gente, muito bom!